Oi, moça. Moça. Ai, meu Deus. Filha, finge que não está vendo. Será que um bandido de comida entrou nesta casa? Isto é um mistério. Oh my God. Olá, sejam bem-vindos. História de hoje... A menina rica que ajudava a amiga órfã. Ai, acho que ele já está chegando aqui pelo mapa, minha filha. Ah, mãe, por que a gente não vai com o motorista? Ah, então, eu acho que ele tá de férias, então a gente vai ter que pedir Uber mesmo. Ah, tá. Tá bom, mamãe. Ai, eu também preferiria muito bem ir de limousine, mas fazer o quê, né? Mas aqui eu coloquei o Uber Select. A gente vai com os melhores carros da cidade. Ah, mamãe, não ligo muito pra isso não, mas tá bom. Ai, minha filha, você tem que ter classe. Ai, ai, nem parece que é minha filha. Bem, ele já está chegando. Vamos lá. Ai, eu estou um arraso aqui no Instagram com esta foto, minha filha. Você também devia tirar mais fotos que nem eu. Ah não, mamãe, eu tô de boa. Eu não gosto muito desses negócios de rede social, não. Ai, você não sabe o que está perdendo. Você poderia ser muito bem uma influenciadora digital. Ah, mamãe. Eu não ligo muito pra essas coisas, a senhora sabe, né? Ah, eu sei. Eu sempre digo que você não parece ser a minha filha. Mas... está tudo comprovado que você seja, então eu não ligo. Ai, ai, mamãe, senhora não tem jeito mesmo. Ai, eu não acredito, minha filha. Ah, o que, mãe? O Uber que eu pedi, ele está do outro lado da pista. Ah, e por que a gente não vai lá, mãe? Não mesmo, eu pedi e ele tem que vir até aqui. Eu já estou mandando a mensagem para ele. Ai, minha beleza é muito delicada para atravessar uma rua. Oi, moça. Moça. Ai, meu Deus. Filha, finge que não está vendo. Ah, oi, menina. Filha, eu já falei para você fingir que não está vendo. Ah, a senhora pode me dar uma pipoquinha, uma comida? Eu estou morrendo de fome. Ah, mãe, eu vou dar isso daqui para ela. Não mesmo. Ai, minha filha, você não sabe por onde ela passou. Está cheia de bactérias. Ai, ela fede. E muito. Ai, quer saber? Eu vou pegar o Uber lá do outro lado da pista. Vamos, minha filha. Ai, mãe. Por favor, deixa eu dar essa pipoca pra ela. Ela tá com fome. Não mesmo. Você não pode encostar, tá bom? Não encosta nessa menina. Vamos embora agora. Venha logo, Lara. Ai, desculpa, menininha. Ai, meu Deus, esses mendigos pedindo dinheiro aqui na rua. Ai, que coisa insuportável. Ai, o cheiro entrou no meu nariz. Ai, que horror. Quando eu chegar em casa, eu tenho que tomar um banho. Entra logo, Lara, no Uber. Ai, mamãe, espera aí. Ai, meu Deus, vamos embora agora, Uber. Senão essa mendiga vai nos perseguir. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu estou no meu terceiro banho. E o cheiro daquela mendiga não sai de mim. Ai, o que será que eu faço? Ai, deixa eu ver aqui, louco. Antes que ela saia do banheiro, hein? Ai, deixa eu pegar aqui meu armário também. Vou colocar tudo na bolsa. Pronto, acho que dá. Vou esconder a mala aqui, pra ela não me ver. Pronto.
Mãe! Mãe, é! Mãe! Mamãe! O que é, Lara? Por que está gritando? É pra me avisar que eu vou na casa da Luísa agora, tá? Tenho que fazer o dever de casa. Tudo bem. Não demore muito. Você sempre tem horário pra chegar. Tá bom, minha filha? Tá bom, mamãe. Vou lá agora, tchau. Tchau. Ai, ai. Consegui despistar. Agora eu vou pegar a bolsa aqui escondida. Pronto. Ai, minha nossa. Ali está ela. Menina! Menina! Oi! Ah, oi, moça! Ai, você voltou! Ai, por que você voltou, moço? Tem que tomar cuidado. Ai, não se preocupa com isso não, tá bom? Eu vim trazer a comida que você queria. Sério, moça? Sim, sim. Ai, minha nossa, muito obrigada. Ninguém nunca foi gentil comigo, que nem você. Ai, bem, você vai querer comer agora? Claro, eu tô morrendo de fome. Ah, vamos ali aqui que eu te dou comida, tá bom? Ai, tá bom. Minha nossa, menina, coma um pouco devagar, senão você vai acabar se engasgando. Ai, desculpa, é que eu tô com muita fome, faz muito tempo que eu não como comida boa assim. Ai, sério, coitadinha. Sim, sim. Ai, peraí, já tô terminando. Terminei. Pode me dar outro? Sim, toma, pega esse daqui. Que delicioso esse biscoito. É um bom que eu compro no mercado. Nossa, é muito bom mesmo. Nham, nham, nham. Ai, ai, coitadinha. Você sempre pede comida? Sim, eu não tenho pra quem pedir, então peço pra todo mundo que passa na rua. Ah, e é sempre que você ganha comida? Não. Quase nunca me dão comida. Às vezes não. Sempre eu tenho que pegar comida do lixo. Ai, minha nossa, coitada de você, menina. Ah, pois é. Bem, olha só. A comida aqui acabou, mas não se preocupa. Amanhã eu vou trazer mais comida pra você, tá bom? Ai, tá bom, você é muito obrigado. Você é muito gentil comigo. De nada. Aliás, o meu nome é Lara. E o seu? Qual é o seu nome? Ah, eu não tenho nome. Ai, que pena. Eu posso te dar um nome, então? Pode sim. Meu, então, que tal Sofia? Ah, Sofia é um nome muito bonito. Eu gostei. Obrigada. Tudo bem, então, Sofia. Amanhã eu volto com mais comida. Ai, tá bom. Você é muito gentil. Muito obrigada, Lara. Ai, tenho que ir embora logo, senão minha mãe vai achar estranho eu ter sumido tanto tempo assim. Acho que eu vou pegar aquele bolinho e aquele biscoito. Eu tô muito estressada. Vou sair um pouquinho da dieta. Onde está meu biscoito, meu bolinho? Ai, meu Deus. Eu acho que a Lara comeu. Mãe, eu cheguei. Minha filha, você comeu o bolinho, o biscoito da mamãe na geladeira? Ah, sim, mamãe. Não sabia que era da senhora. Mil desculpas. Ah, tudo bem. Só tome cuidado para não engordar. Tá bom, mamãe. Obrigada. De nada.
Ai, eu acho que vou pegar essa maçã, essa banana. Ai, eu tenho que pegar mais coisas. Ai, aqui no armário, aqui nesse. Pronto. Como sempre, vou esconder aqui a mala e avisar para a mamãe que vou sair. Mamãe? Mamãe? Oi, a minha filha. Mãe? Eu tenho um trabalho para fazer na casa da Luísa da escola, tá bom? De novo, Lara? Sim, mamãe. Essa semana é cheia de compromissos. Ah, bem. Tudo bem. Você precisa se socializar mais mesmo. Então vai para a casa da Luísa. Não volte tarde. Tudo bem, mamãe. A senhora vai demorar muito aí? Sim, é meu sono de beleza. Mas a senhora não tá dormindo. Não sou eu que durmo. É a minha pele. Ah, tá. Tá bom, então. Tchau, mamãe. Tchau, filha. Oi, oi, oi. Pronto. Sofia, eu voltei. Ai, Lara, que bom. Então... Então eu trouxe mais comida. Ai, eu não acredito. Sem mais um dia passar fome de novo. Sim. Olha só, dessa vez eu trouxe um pouco mais, tá? Mas tenta guardar a comida, tá bom? Ai, tá bom. Acho que assim vai ser um pouco melhor. Sim, vai ter dia que eu não vou conseguir vir. Senão minha mamãe, ela vai brigar comigo. Ai, eu entendo. Tudo bem. O importante é que você é legal comigo. Ah, sim, sim. Então, vamos lá pegar comida? Sim, eu tô com muita fome. Olha só, peguei esse daqui. Ai, esse daí deve ser muito bom. Sim, sim, é. Acho que sanduíche muito bom. É, eu mesmo que fiz. Nossa, muito bom, muito bom, muito bom. Pois é. Cuidado pra ninguém ver, hein? Tá bom. Pronto, já terminei. Nossa, você come muito rápido, Sofia. Ai, desculpa, é que eu tô com muita fome. Toma, toma essa banana aqui. Ai, peraí. Ai, eu vou ficar vendo aqui pra ninguém ver, tá bom? Ai, tá bom. Ai, se alguém conhece minha mãe e fala pra ela, eu tô enrascada. Terminei! Minha nossa, Sofia, você come muito rápido. Ai, desculpa. Ah, não, tudo bem, né? Toma. Toma essa pizza. Ai, obrigado. Ai, que bom que você tá sendo bem alimentado, Sofia. Você até engordou um pouquinho. Ai, sério? Sim, sim. Ai, deve ter engordado 1 quilo. É, talvez, 1 quilo. Eu acho que eu vou escapar da dieta um pouco. Não tem ninguém olhando mesmo. Ai, eu vou pegar aquele sanduíche de carne maravilhoso. Oh, minha nossa, ele não está aqui. Espere um pouco. Os outros armários também estão esvaziando. Mas eu não como tanto assim, e nem minha pequena Lara também não. Oh, será que um bandido de comida entrou nesta casa? Isto é um mistério. Oh my God.
Lara? Lara, minha filha. Oi, mãe. Então, filha, eu irei para a academia agora. E levarei a Fifi no pet shop. Tá bom, mãe. E não se preocupe, eu irei demorar e chegar um pouco tarde hoje. Tá bom, mãe, você me cuidar. Eu sei que você sabe se cuidar. Você é minha filha. Vamos, Fifi. Dê tchau para Lara. Tchau, Fifi. Tchau, Lara, minha filha. Tenho que ir logo aproveitar que ela saiu. Assim eu consigo pegar mais comida para a Sofia. Peguei isso. Ai, pegar isso também. Ai, meu Deus, tem que pegar muita comida. Vou logo. Oh, é tão bom e relaxante a dançar. Ai, minha nossa, eu fico pensando na situação de casa. Oh, ai, meu gato. Eu esqueci. Lara está sozinha em casa. E se o bandido de comida entrar e ela estiver lá? Ai, meu Deus. Eu não sei o que seria de mim se acontecesse algo com Lara. Eu tenho que ir para casa o quanto antes. Ai, meu Deus. Lara, minha filha. Cadê ela? Sofia, Sofia, eu trouxe mais comida. Ai, minha nossa. Ai, Lara, obrigada. Ai, de nada. Então, vamos lá. Eu trouxe um monte de comida gostosa. Ai, que bom. Eu tava com muita fome. Vem, Lara. Vem, Sofia. Oh my god, o meu celular está sem o sinal aqui. Oh, eu acho que vou ter que ir na praça para pegar o sinal e pedir o Uber o quanto antes e ir pra casa. Vamos para casa ver a Lara, senão um bandido vai chegar lá. Na, na, na. Ai, meu Deus, eu não estou acreditando no que eu estou vendo. Lara, minha filha, o que você está fazendo aqui? Mãe, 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 o que a senhora está fazendo aqui? A senhora não estava na academia? Sim, minha filha, mas eu estava preocupada o suficiente voltar para casa para te ver. Agora eu sei para onde está indo a comida toda de casa. Você está dando para esta mendiga. Eu não sou mendiga, senhora. Eu só moro na rua. Ai, mendigo é toda a mesma coisa. Mãe, mas... Mais nada, Lara. Você sabe muito bem que não era para falar com esses tipos de pessoa. Eles não são do mesmo nível que a gente. Eles são sujos e fedem. Mas, mamãe, ela tava passando fome. Não me interessa. Isto não é problema da gente, Lara. Ai, mãe, coitada. É, senhora, você não pode fazer isso com sua filha, ela só estava me ajudando. Não me interessa nada disso. Agora, por sua casa, Lara, a gente vai ter que se mudar desta cidade. Mas por que, mãe? Por que a senhora quer que a gente se mude? Sempre, se a gente só continuar aqui, você vai continuar ajudando mendigas, que nem esta garotinha aí. Mãe, por favor, eu não quero ir embora. Não me interessa. Vamos, você vai arrumar as suas malas e a gente já vai embora desta cidade. Assim você nunca mais vê esta mendiguinha aí.
Lara, por favor, não vá embora. Ai, meu Deus, eu tenho que ir. Desculpa, Sofia. Ai, Lara, não se preocupe. Eu sempre vou me lembrar de você. Você foi a única pessoa que me ajudou nessa vida. Ai, meu Deus, essa conversinha fiada. Vamos embora agora, Lara. Senão, você vai ficar de castigo pelo resto da vida. Ai, mãe. Vamos. Ah, que bom. O Uber chegou, está ali do outro lado. Vamos agora. Ninguém está vendo. Eu vou roubar outra comida aqui. A minha bebida favorita. Deixa eu correr, senão a segurança me pega. Filha? Oi, mãe. O que você conseguiu de comida? Eu consegui uma banana. Ai, meu Deus, Lara, minha pequena. Que situação a gente foi parar depois de anos em riquezas. Ah, pois é, mãe. Era pra você estar na faculdade agora. Agora estamos morando na rua. Ai, mãe, também tô muito triste com essa situação toda. Eu vou comer essa banana. Ai, come mesmo, minha filha. Senão vamos passar fome. Filha, há uma moça ali, peça dinheiro para a gente comprar comida. Tá bom, mãe. Espera aí. Moça? Moça? Ah, oi. Pera aí, rapidinho. É que eu tô pedindo Uber. Ah, tá. Sem problemas. A senhora podia me dar dinheiro pra me comprar comida? Ah, claro. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Ai, meu Deus, minha nossa. É você, Lara? Ah, como é que você sabe meu nome? Você não me reconhece? Eu sou a Sofia. O quê? Sofia? Sim, há muito tempo. Você não lembra, não? Você que me deu esse nome. Ai, minha nossa. Você tá tão diferente, Sofia. Ah, você também tá, Lara. Ai. Então, Lara, você tá nessa situação de rua agora? Sim, as coisas não ficaram muito boas pra mim depois que eu me mudei daqui. Então, como a gente perdeu tudo, a gente voltou pra cá, mas pra morar na rua. Ai, minha nossa, Lara, coitada. E pra você as coisas ficaram bem melhores, né, Sofia? Sim, sim. Eu fui adotada por uma família muito, mas muito rica mesmo. Nossa, que sorte, Sofia. Minha filha, por que está demorando para pedir dinheiro para esta moça? Olá, moça. A senhora tem dinheiro para nos dar? Estamos passando fome. Ah, olá. Você é mãe da Lara, né? Sim, sim, eu sou. A mãe. O que foi, filha? Essa é a Sofia. Que Sofia, filha? Eu não conheço. É aquela menina que eu ajudava quando era criança. E a senhora até se mudou da cidade por causa disso. Oh my God. Meu Deus. Você era aquela menina? Sim, sim, eu era. Ah, e o que aconteceu com você? Você está com roupas melhores agora? Ai, que foi adotado por uma família muito rica. Oh my God. Meu Deus, mil desculpas. Agora eu entendo o que você passava, menininha. Ah, tudo bem. Passado é passado, né? Oh, sim. Você tem algum dinheiro para a gente comprar comida? A gente está passando fome. Ah, bem, eu tenho sim. Mas... Eu entendo se você não quiser dar.
Afinal, eu maltratei você no passado. Não, não é isso. É, eu tive uma ideia melhor. Ah, que ideia, Sofia? Então, na verdade, minha família adotiva, ela é dona de várias casas. E eu posso arranjar uma pra vocês. Sério? Sério que você vai ajudar a gente? Claro! Você me ajudou quando eu era criança, você simplesmente nos piores dias da minha vida. Você me ajudou me alimentando. Eu poderia ter até morrido se fosse por sua causa, Lara. Ai, minha nossa. Minha nossa, eu não sabia. Ah, pois é. Então, Lara, eu quero ajudar você e sua mãe, apesar de ter acontecido aquilo. Você me ajudou muito e eu quero agradecer. Ai, muito obrigada, Sofia. Ai, de nada, Lara. Você ainda é minha amiga. Ai, muito obrigada. Muito obrigada mesmo, Sofia.